Boas a todos, pessoal! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e a mais um vídeo desta série de Resident Evil 7. No último episódio, já conseguimos recuperar o braço da série D e agora o fucking do filho deles, que é que vamos ter com ele à sala de dissecação para buscar um dos cartões para esta porta aqui. Welcome to Paradise, curto. Entretanto, eu vi na internet que há aqui um esconderijo qualquer, onde tem uma cena para apanhar, Zé. Onde é que é? É aqui, pá. Bora. Kit de reparos. Mano, a gente já andou ali dentro, Zé. Ele é por baixo da casa. Bora, vamos deixar o kit de reparos aqui na... uma safe zone e vamos arrancar já para a sala de dissecação. Este kit de reparos possivelmente dá para usarmos naquela pistola que estava a partir daqui, encontramos aqui na roulotte. Dava para usar naquela shotgun que está lá dentro a segurar aquele boneco com a mão. E é isso. Vamos da sala de dissecação, Zé. Que é aqui embaixo. Bora. Começamos já o episódio com... jogo. Isto estava assim preto. Encontre os ingredientes do soro. Obtenha o ingrediente do soro com o Lucas. Acho o delegado na área de processamento. Ok. Mano, o delegado é supostamente é aquele... ok. É aquele polícia que morreu ao início, que não nos ajudou. Aqui, não se levantou ninguém, pois não? Não, está tudo como eu deixei. Ok, acho bem. Isto é oficinas, está fechado. Oh my god, aqui não se vai levantar ninguém, vai. Oh my god, eu já vi negro para matar estes gajos todos, por favor. E mano, deixa este barulho nojento. Oh, foda-se, estás aqui a fazer, Zé? Depois de olhar de lado, mano, dá-te uma cotovelada que até andas. Todos. E agora? Está ali, mano. Tu não estava pregado na parede? Ai não, deve ser ele que está aqui deitado. Ele está aqui deitado, acho eu. E mano. Que merda é esta? Um fuse. O que me lixa, o que é? É que eu tenho muito poucas balas de shotguns, hein? Eu antes que era andar de pistola, mano. Estou a ouvir muitos barulhos. Ui, ui, que é isto? Que é isto? Respira, Zé. Respira, Zé. Então, Zé, sem cabeça? Oh, shit. Mano, que mortos são estes agora, Zé? Estás morto, não estás? Curto, ficou ali bugado. Mano, eu quero gastar ao máximo estas balas, digamos, mais normais desta pistola. Que são as mais fraquinhas, Zé. Tentar... mano, se aparecer aqui mortos, eu vou ter que... mano, aqui veio onde a gente andou a matou o gajo, mano. Serrei o homem com a motosserra. Ui, aqui que está a polícia. Fecha, fecha, fecha. Curto, já não tem cabeça. O que é isso? Prove you are a real man. Stick your hand down this pig throat. Vamos enfiar a mão pela garganta dentro do gajo. Acho que não é boa ideia, Zé, não é? A rigidez cadavérica deve ter começado. As articulações já estão duras. Curto. Tem um fedor doce e enjoativo. E ele já está apodrecendo, curto. Tem o sabor doce.
Isso, que é isto, mano? Sorry, buddy. Que é isto? É a chave da cobra, Zé! That pretty little thing will help you find the two key cards you're gonna need to join the party we're having over here. You gotta earn your way, Ethan. Ah, ok. Agora com o cartão, com a chave da cobra, é que eu consigo ter acesso a outros quartos, não é? Que não consegui ter até agora. Deixa-me já ver. Olha, para já tem já aqui uma porta da cobra, curto. Vou já usá-la, né? Saio daqui e viro à direita e deixo as escadas. E o que é que acontece? Vamos ter que pesquisar aí as portas da cobra para encontrar aqueles dois cartões. Uso o livro vermelho para ir ter com o gajo. Estou um pouco cagando para ti, Zé. Estou um pouco cagando para ti, Zé. Já percebi que isto não adianta nada. Onde é que eu estou? Olha, bala da shot! A sério que vim ter aqui? Curto, eu nem tinha apanhado isto, mano. Eu sou um artista do caralho, mano. Eu sou um artista do caralho, mano. Agora dá-te o que até faz cauta aqui, né? Calma, Zé, respira. Onde é que é para ir? Pode ser para aqui, Zé. Ai, não é nada para aqui, mano. Hã? Ih, Zé, já estou tão perdido, mano. Já estou tão perdido, Zé. Onde é que é a sala People Save, Zé? Onde é que é a sala People Save? É ali, né? Vem. Quero que vocês vão apanhar no cu, mano. Foda-se, que puta de jogo, mano. Ih, esqueci-me de tomar isto, mano. Foda-se. O que é que eu vou fazer, mano? Eu apanhei ali mais uma cena amarela, mano. Dá-me para aqui esta erva. E vamos fazer... mais uma vida. Ok. E estes suplementos eu decidi pôr aqui antes de começar o episódio, para não me esquecer, que era para eu usar isto dentro da casa, para ver onde há mais itens. Agora vamos pegar na chave da cobra, mas antes disso vou dar save, estou um pouco cagando. Este jogo é feito é de save. Já tenho a chave da cobra, agora vamos ter que ir atrás. Ora bem, onde é que aqui há já uma chave da cobra? A que estava lá em baixo a gente já entrou, não é? Como é que ela achava ali? Ah, é os dois cartões, pois. Onde é que é a chave da cobra, Zé? Olé. Na casa antiga não há nada da cobra, né? E neste andar não há. Vamos ter que ir para onde? Para o piso número 1? Não, sala de secação também não tem nada. Segundo andar, aí é que está. Ok, tem aqui uma chave da cobra, dá para o quarto principal e depois para o armazenamento. Tem aqui outra que vai para o quarto infantil. E é isso. Temos que ir para o segundo andar, ok. Se calhar... pelo simples não, né? Mano, por favor, não me voltes a mandar ir lá abaixo, mano. Já saímos para a oficina, que era a única porta que faltava abrir lá embaixo. Ok, vamos ir agora cá em baixo. Onde é? Vocês vindo para aqui? Carrega essa merda hoje. Um tiro. Shit, fail. Shotgun, por favor, shotgun, por favor, shotgun. Oh shit. Kill shotgun. Eu não fui, curto, eu não fui. Eu não fui, curto. Eu não fui. Até que ponto é bom estar a lutar contra estes gajos? Tem aqui já uma chave da cobra, não é? Anda rápido, anda rápido. Mas abre isso hoje, Zé. Oh shit.
Que puta da velha está aqui outra vez, mano. Foda-se. Yeah, mano, é tentar evitar ao máximo. Tenho bem poucas balas de shotgun. O que me lixa é que a shotgun não dá para fazer balas para ela nem nada. Olha, balas de shotgun, para que é que eu falei? Vou continuar a queixar-me das balas, pode ser que... Mesmo assim são bem poucas, mano. 15 balas, olha ali mais! Só dá duas, Zé, só dá duas balas. Erva? Não tenho fluidos, que é isto? Quem és tu, Zé? Abril 1980, Jack entra para os fuzileiros. Mano, Jack é o gajo que eu limpei o sebo, não é? Que eu serrei ao meio. Olha, uma gazua. Ok. Que é isto? Ajustar relógio. E ali qualquer merda na net. Parece um diagrama de algum tipo de arma. Main house. Aquilo não tem a cena do viado. E tem ali uma porta do corvo. What? Mas eu já lá tive, Zé. Mais erva. Nunca tem nada. Pote de tesouro. Olá. Olá. Mais espaço. Olá. Bom. Aqui acho que já está tudo. Possivelmente tem aqui mais algum item que eu não estou a ver, não é? É o mais certo. É ter aqui mais alguma coisa na qual eu não estou a ver. Mano, esta arma... Foda-se, vou ter que lá ir. Vou ter que lá ir, vou ter que lá ir. Tu deixa de estar aí, Zé. Deixa de estar aí. Esta merda aqui do relógio é que eu ainda não entendi. A mesma hora que todos os outros relógios. Ah! Será? E agora, Zé? Vamos ao outro quarto infantil. Vamos ao quarto infantil. Isto estava assim quando... Não, não estava, não. Ah, espera aí que tinha ali a cena. Eu tenho um lockpick, Zé. Bora, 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 bora. Lembrei-me, Zé. Aos episódios que já foi isto, mano. E eu ainda me lembro. Eu ainda me lembro desta caixa. Olha, bala shot. Top. Vamos ao quarto infantil, Zé. Esta merda. De abril, Oliver parou de berrar, mas às vezes eu escuto batidas lá em cima. What? De maio. Pede de verdade e tem algum líquido esquisito pingando do teto. Bom, já que eu tive tempo, mudei o troféu de controle remoto de novo. Agora vai brilhar mesmo de noite. What?
Ih, mano, mas... Ih, eu nem tinha visto. Eu tenho controle remoto em algum... De abril, mamãe me levou para o hospital na cidade e eles tiraram uma foto da minha cabeça em uma máquina esquisita. Então mamãe comprou um quebra-cabeça de 259 peças para mim na loja. O idiota do Oliver continua me provocando. Você é doido. Eu meti para o Oliver. Eu disse para ele vir para o meu aniversário e aí fechei ele no sótão com controle... Oh, mano. E não parava de chorar. Me deixei sair, Lucas. Mudei o controle remoto para o idiota da Zoe não entrar no sótão. Fundi ele em um dos maiores troféus de concursos de inventores. Agora ele nunca vai encontrar. Vou para o sótão. É isso? Queres ir para o sótão? É isso. Já vou lá, né? Quer dizer que tem aqui alguma cena escondida nestes troféus, não é? Boa, mano, não sei, Zé, não sei, Zé. Agora uma gazua, ok, ok. Suplementos. Olha, mas é isto, mano. Deixa de ser nabo. A fazer, Zé? Então não é isto? Oh, enganei-me. Não era isto, Zé. Oh, man. Não era aquilo, Zé. Olha, encontrei. Oh, shit. Oh, shit. Mano, mas eu não vou entrar, Zé. Eu não vou entrar. Puta da cadeira, Zé. Eu não vou entrar ainda. O que é que eu vou fazer? Eu vou ver lá abaixo. Ver coração e vem cá acima meter as horas naquele relógio. Mas tem que ser muito rápido. Muito rápido. Bora, bora, bora. O boneco não anda nada. 10 e 15. Bora, bora, bora. Bora. Então, Zé, está tudo? Foda-se! Eu pensei assim, foda-se, será que eu ouvi bem? Era 10 ou era 11? Mas afinal, deu. Oh shit. Ah shit. A minha pergunta é, por onde é que eu vou, mano? Vou ao sótão? Não, vamos ao sótão, Zé. Ao menos já fico de consciência tranquila, Zé. Vamos ao sótão. Vamos ao sótão primeiro. Uma cassete. Tudo que eu precisava, né? Contrato de renovação, cliente Jack Baker, construtor Trevor and... O Trevor do GTA V e para aqui, é? Machado de brinquedo. Então esta shotgun é para trocar para o que está lá em baixo? E o machado? Para que é que é o machado? O mundo... O machado de brinquedo é só para crianças e portanto não pode ser usado como arma. Um hilo de escopeta de madeira não pode ser usado como arma. Possivelmente será para... Fluido químico forte. Ih, mano, estou sem slot já. Puta da bola, mano. Uma pintura chamada Julgamento. Ela retrata uma mulher ajoelhada na frente de uma multidão. Curto. Zé, eu já nem sei. Já nem sei se vou à cama se venho fazer isto, Zé. Ok, eu acho que eu abrindo isto vai abrir ali uma porta.
O meu medo é descer ali na cama, mano, e ficar sem saber para onde é que tenho que ir. O meu medo é esse. E não dá para vir para trás. Eu já andei bué. Eu ando aqui de um lado para o outro. Curto. Eu ando de um lado para o outro, mano. Que se lixe. Ah, vamos aqui. É de vez. Vamos aqui. Se morrer, olha que se lixe. Acho que não me vai voltar. Já sabia, mano. Vês? É isto, mano. Já estava à espera desta merda. Já estava à espera desta merda. Nem que isto vai ter. Oh shit. Para de fazer barulho, seu cabeça de atum. Eu é que estou fodido da cabeça e tu é que. Munição. Da arma não sei o quê. Como é que eu saio daqui? Olha, cartão magnético vermelho. Ok. Falta-me outro. Eize. Pernas de cavalo cortadas. E serras e o que era. Como é que eu saio daqui, Zé? Onde é que eu estou? Ah! Agora eu entendi! Ah, shit! Ah, shit! Oh, fuck, shit! Por onde é que é para eu ir? Onde é que é para eu... Não é para aqui, burro do caralho! Já estou tão perdido, já estou tão perdido. Já estou tão perdido. Da puta da vida, onde é que é para ir? Ah, shit. Ainda estás a descer mais? Foda-se. Olha por onde é que eu estou a vir, mano. Oh my god. Mano, respira. A cena é que eu tenho que ir a... Eu tenho que ir aos menus, mano. Eu tenho que ir ao mapa. Só que eu estou de tal maneira já fodido a cabeça que já nem vejo nada. E tinha que aparecer Susana Bafopins agora também. Vai para a merda, mano. Vai para a merda, mano. Vai para a merda, Zé. Vou dar save, estou-me a cagar, mano. Foda-se. Só me falta ir àquele sítio. E já tenho um cartão, mano. Vamos primeiro organizar aqui a pasta. Vamos primeiro organizar aqui a pasta. Este cartão vamos já deixar cá na caixa. Esta shotgun é que me está a lixar, mano. E este machado não estou a perceber para onde é para pôr. A gazua, não sei se leve se não. Tinha aqui uma tape. Mas esta tape eu só consigo ver lá fora. Vou deixá-la aqui. Munição, primeiramente, de arma de mão. Mano, eu acho que vamos assim, né? Eu acho que vamos assim. Estamos aí com 23 minutos de episódio. Talvez vamos só buscar a tal shotgun que está no gajo. Já achei a boza. Vai antes por aqui. Vai antes por aqui. Oh, eles vêm aí, os Shanaba Fokers. Agora não é o momento para isso. Ha! Ah! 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 Oh, caralho. E eu não posso vir fazer a missão com esta shotgun aqui na mão, mano. Ocupar dois slots. Oh, foda-se. Ah, fuck shit. Ah, fuck shit. Bem, vamos dar aqui save, vamos terminar o episódio. Vamos deixar aqui a shotgun. E acho que vou arriscar e vou ir assim. Temos aqui estas balas, são aquelas balas fortes para a pistola.
E eu vou levar, mano. Tenho aqui vida, não preciso. Não vou levar erva nem... nem fluidos. Vamos com uma gazoa naquela e vamos com a chave da cobra. E vamos dar outra vez um save. E vamos ficar por aqui. Foi mais um episódio de Resident Evil. Próximo episódio, vamos... até ao sótão fazer aquela estátua. E vemo-nos por aí. Até à próxima e... fui!